E aí, gente, bom dia, boa noite, boa tarde para aqueles que estiverem assistindo aí, no seu horário que vão estar assistindo. Hoje eu vou estar postando um vídeo de um conserto, tá? De um cabo quebrado, de um estabilizador, que é uma ferramenta minha de trabalho, na horas vagas minha do que eu gosto de fazer, que é os hobbies meus de estar consertando as coisas, certo? Então eu peço desde já para você dar aquele like no vídeo, né, dar um joinha, se inscreve no canal, ajuda a gente está querendo sempre estar postando coisas novas aí para vocês, tá? Então às vezes sempre vai estar auxiliando as coisas aí para você estar vendo como que faz, que é fácil, não é difícil de fazer. Muito obrigado, então fica com o vídeo aí, valeu!